Olá! Nesse vídeo eu quero explicar para você como ativar a ferramenta auto rolagem no Wilcom. Bom, quando eu pego uma ferramenta aqui no Wilcom para desenhar minha matriz, você pode ver que quando eu chego na lateral do Wilcom, ó, tanto em cima quanto nas laterais ou quanto na parte inferior, ele não anda, a minha tela não anda. Ela deveria estar andando, mas ela não está andando. Para ela andar eu tenho que tirar o zoom, né, e colocar o zoom. Tem uma maneira de fazer isso mais fácil. Eu vou mostrar como que você faz isso. Lembrando que para você dar zoom, você rola o scroll, scroll para frente, quando você tira o zoom, você rola o scroll, scroll para trás, que é aquela bolinha do seu mouse, OK? Então eu vou colocar a auto rolagem e você vai ver como fica muito mais fácil para desenhar uma matriz. Então nós vemos aqui em ver, clicamos em opções de desenho e você vem aqui em rolagem. Quando você clica em rolagem, vai ter assim: ó, percurso automático. Você clica aqui ativar auto-rolagem, ele já vai ativar os dois. Se ele não ativar, você ativa esse aqui também. E centralizar o indicador quando usar o zoom, você clica também e você dá um OK. Quando você der um OK, você vem aqui em qualquer ferramenta do Wilcon, ó, e quando eu clico e eu vou clicando, ó vou chegando para cima. A minha página vai auto-rolando nas laterais também, para baixo também e para o lado também. Então a página ela auto-rola, ela anda sozinha sem você precisar ficar dando um zoom. Isso fica muito mais fácil para você criar a sua matriz. Depois que você fez essa alteração, você vem aqui em salvar, você clica em letras e você dá OK, e você vem em salvar. E clique em outros objetos e dá ok. Porque quando você fechar o seu Willcom, ele vai salvar essas alterações automaticamente. E aí, quando você abrir o seu Will novamente, essa alteração já vai estar salva e você não vai ter que fazer essa configuração novamente. Ok? que é o Leonardo Santana da Freehand, sempre com você aprendendo e empreendendo. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado bastante.